apertado na hora. Sobre aparelhos. As minhas tá massa. Vamos desenhar na cara dela? Hã? Vamos desenhar na cara dela. Bate. Ela é nervosa. Pode mesmo, não foi dia de apanhar. Só na baixinha brava essa. Estamos chegando, galera. Pegou uma garoazinha ali, uma chuvinha de uns 5 km. Eu pensei que ia sujar mais, não sujou tanto assim não. Lá vai aqui, toda doida ela. Botando. Peguei os adesivos terbocão aqui, ó. Liga aí. Eles vão do canal. Bora. Aí tá indo aí, meu velho. Esse dente ali, o povo vai xingar nós se nós chegou atrasado no truco baixo. Mas tem um acidente ali, olha nós socou com a carretinha, mano. Aí. Diz que tem um desvio pra frente aí, vamos ver, né? Vamos seguindo a carraiada aí. Andando e o trânsito tá passando caminhão, viu? Pra lá, ó. Acabei de vir um pra lá. Tá fazendo um desvio, né? Você... Aí, ó. Meu Deus. Tamo aí, chegando no Montes Claros. Chegando no posto de Angeli 2 ali. Parar ali na frente ali antes de chegar ali para os meninos entrar na pimentinha ali, tudo suja de terra, meu velho. Vai acabar de chegar, né? Chegar com o somzão embrasado. Passando um brega, né, que sabem? Agachou. Ainda cocota. É, hoje não é fritou, feio. Deu ruim aqui, pessoal. Que foi, meu velho? Esgotos? Meu Deus! Tu é do. Nossa, gatinho! Oxi! Esse é bicho morro na beirada da pista ali. Beleza! Os caras vão jogar agora. Olha, estamos chegando aí, ó. Vamos aí. Doida lá. Vamos ver. Aí, rapaziada, estamos aqui no Timóteo Acessórios aqui, ó. Posso dar as doidas, as doidas aí, meu velho. Tirando. No grau os carros de pai. Olha o tanto que a lacraia tá mais baixa, Judite. Aí eu vi origem. O choque me surpreendeu agora, ó. Ah,
as bicicletinhas aí. Só faltou a patinete, não vou mentir. Olha o lameirão novo do Jones Lameiras. Aquela ali amarelou, não vai pintar de novo. Você liga no Parangola, é? Olha o Joãozinho aí, ó. Calma, pai! Ó! Ó o Willy! Olha o Willyzinho! Ó o titio Rona aí, meu boizão! Ele vai lá ver o carro, bora lá! Olha lá! Vai lá ver o carro, olha lá, ó, tio Rona vai bota, vamos botar umas caixas nela, tio Rona? Vamos! Bota umas caixas, você vai dar o serviço pra nós aí, vamos fazer o horário! É na hora, ah! As doidas aí, ó. É minhocão, ó. Ó quem tá chegando aí. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Chama! Cacharinho estralando. Sai pro centro, para aí, vamos conversar com nós aí. Olha o síndrome. Olha o lixa diesel. Ui, mas já pintou, está até estourado, entendeu? Olha os Chuck Norris aí, ó. Ei, boizão. Olha aí. Agora tá normal. Esse vídeo aqui agora você tá controlado. Como é que é a viagem? Conta lá no canal. Deixa eu começar aqui, você tá pelo menos aqui, né? Dá a partida aí, tio. Pode dar a partida aí. Aí, agora não dá pra ver. Não, ó, meu, depois pega, depois. Tio Rony aqui, ó. Aí você vai botar a pegada, tio Rony? Vamos dar a volta aqui agora. Beleza. Tu vai lá, Judite. Vamos pra rachar a onda, meu, velho. Homem dos horários. Galerinha da caixaria ali, GRL, tio Rony. Aí, ó. Aí, ó, Chuck Norris aí, camisa firme aí, ó. Rapaziada lá atrás, lá. Qual foi que é carro, pô? Qual? Aqui é patinete, é minha vida, bota o Will. Busca nós. Você não pode pra não incomodar, né, Will? O papai já tá no grau.
Acorda aí, meu velho. Tá bufado, é, meu velho? Ó. Ô, tá saindo estampado aqui o nome da sua camisa, seu. Peraí, caralho. Quem não aguenta, bebe leite, meu velho. Eu? Não, mas você chegou agora. Bora pra, bora pra live. Ué, caixaria tá rodando aqui. Eu peço. Ó, oh. Ó, oh, caixaria tá rodando aqui na cabine. Agora vai atrás de você. Ô, oh, boa caixa, né, Bambam? Vagabundo. Hã? Caiu até o forro lá, ó. Bambam é foda aí, ó. Você quer descansar só um pouquinho? O quê? O quê? Ô, oh, primeira vez que você viaja essa distância toda, numa noite que você vai pedir, você vai parar nos hotéis? Vai aqui, meu velho. Vai, meu cara. Tu vai deixar o cara dormir dentro do seu caminhão, meu velho? Eu vou suspender a gabina, viu, mãe? Que porra é essa, meu? Eu vou suspender a gabina. Ai, mais pode. Não aguenta, não? Vou desligar o fone, ainda vai falar que você tá dormindo no carro aí. Ó. Oh, deu por hoje. Que vergonha. Deu por hoje. Tá bom. Deu por hoje. A família tá tudo ali acesa, mais dormindo. Só. Aí. Hã? Ô, oh, o Mike dormindo aqui, velho, na frente de todo mundo. Ô, oh, Mike, pode dormir, viu, velho? Tá precisando passar a carreta aqui, ó. Tinha que ser você, né, Will? A galera aí reunida aí. Ô, Joãozinho. Ó o Franco aí, Rota 2002 aí. É nóis. A Maica Pinturas. Maica Pinturas e a salsicha. É. E a salsicha GDV. É. E o Neguinho. Ó o boizão aí. Ativa o sininho, galera. Toda vez que o bocão me filma, eu falo que atividade. Tá contando o mesmo caso que o do Timóteo, quando ganhou a primeira bicicleta de rodinha. Nossa senhora. Olha lá, a mulher arrumando o Cirso. E o Cirso? Ai, meu Deus, desgrava! Muito emocionado. Peraí, vocês que não conhecem o Timóteo, quando vocês chegarem aqui no posto de Anjo, vocês chegam lá e perguntam pela bicicletinha dele, que teve na infância, tá bom? Quando eu tinha 5 anos. Não aguenta mais escutar essa história. Meu Deus. A mesma história pra todo mundo. Timóteo, muda o disco. É, meu Deus. E a Tinete. Aguenta não, olha o Lindinês aí, ó. Gente, por favor, se inscreve no meu canal. Ah, não, aí. Bom, aí é no arroba, então. Arroba. Se inscreve no canal da Ana Lindinês, a Lindinês. Não, Instagram novo, porque o outro já era, gente. E o Instagram novo dela, a Lindinês, ó. Vamos que mulher que bota no bitrem, ó. Botou, meu velho? Ó, Ana. Para de mentir, Rony. Não mente, não. Só conta a verdade. Cacharinha estralé. É nóis. A galerinha aí, ó. Ei, hoje você tá bem, hein, velho? Diferente daquele outro dia lá, né? Que dia nem filmando, você não tá tremedeira. Passei aparelho, né? Paguei as paias. É isso aí. Lá no lixo. Certeiro. Ô, viado. Ah, viado. Não. O que foi, viado? Nós lá, mano, foi embora. É, ele tá querendo um adesivo, viu, gente? Adesivo pra pular na montaninha lá, ó. Aí sim, ó. Bofô, bofô? Hã? Olha a galerinha da feira aí, ó. A altura do carro, fumacinha lá, meu velho. É a menina de Vitinho. Falei, parei que eu vou ali pegar um closet.
Nico. Cara, sai de lá, vem. Liga a luz aí pra nós aí. Deixa eu dormir, caralho. Hã? Saí de lá, aqui ninguém tava me vendo, mas entendeu que tá. Ligou o arzinho aí? Tava bom, velho. Que isso, Nico? Nega chamando. Elas broquia e desbroquia. Eu nasci pra ser pintor mesmo, porque pra ser caminhoneiro eu sou bufado. Eu nasci pra ser pintor, porque pra ser caminhoneiro eu sou bufado. Aguenta a pressão nossa não, hein? Aguenta não. Bota pra acompanhar o bonecão aqui. Caminhoneiro nasceu, aí é bonecão da Michelin, difícil de achar, meu. Você quer só 5 minutinhos? É. Ó, o cara acunha todinho dentro do carro, hein? Ô, Frank, vem cá pra você ver aqui. Correu lá da carreta e nós perdeu ele. Olha aqui onde que ia tá. Nossa. Sai daí, ó. Aqui, você não dormiu de noite não? Você tá cansadão mesmo? Eu não estou. Diz ele que ele nasceu pra ser pintor mesmo, que pra caminhoneiro ele é bufado. Aqui, Jonathan, você tava fazendo o que, amigo? Vem cá. No canal do Bocão. Você não sabe amarrar, não? Quem sabe amarrar a lona só o neguinho. O Tiane, o Rob não soube amarrar nada, olha. Nada. Tamo junto, galera. Ah, rapaziada, olha as duas aí. Depois você tira uma foto comigo? Tiro, coração. Fala, Jack Norris. Bora! É nóis! Pera aí, só pra ficar mais filmar aqui, ó. Você tá saindo o vídeo, né? Aí sim, é moído. Vai. Aí, ó. Manda um salve aí pro YouTube aí, ó. A madruguinha aí, o Tchau.